Começamos errado, bora terminar, hein? É muita pressão. Salve, salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Se bora botar uma pressão qualificada aqui hoje nesse da feira aqui, diferenciado, né? Tal do CF aí. Esse é o Bitruca aí mais top de linha da DAF, né, mano? Olha só que show que ficou o cargueiro. O cargueiro aqui ficou qualificado demais, hein? E tem uma potência danada, moço. 410 cavalos. Aí é bruto com força, hein? Cuida. Quem passou aqui esse DAFão aqui pra a gente tá gravando, né? Foi o Vanderlei Simulador. Quero mandar um salve e agradecer ele aí, né, pelo modzinho de qualidade. Modzinho que tá sendo exclusivo dele por enquanto aí, galerinha. Não sei se vai ser liberado no canal dele, né? Mas de qualquer forma, já vou deixar o canal dele na descrição pra vocês estarem seguindo lá, se inscrevendo, deixando aquele like, né? Vai que ele lança lá uma meta de inscritos, ou libera aí no canal dele futuramente. E eu peguei aqui esse fretezinho qualificado aqui de rolos. Vou levar pra construção ali de Brauna, né? Aqui no mapa Eldorado Pro. E bora ver se vai dar bom fretezinho de hoje, hein? Olha só que diferenciado que ficou aqui esse da fã, mano. Você tá doido? E é isso, hein, galerinha. Espero que vocês gostem aqui da pressão de hoje. Quem gostar aí, bora fortalecendo aquele joinha, né? O like de vocês é muito importante aqui pro canal. Bora acelerar aqui o da fã, hein? Só vamos. Interiorzão dele, cara. Que louco. Garrafinha térmica. Ali o paredão que não pode faltar, né? E é um bitruque que tem beliche, cara. Cuida só aí que loucura. Quase não ronca também, né? É muita pressão, mano. Escaninha ali sendo carregada. Partiu o Brauna, né? Só bora. Passa aqui pela esquerda, cara. É mais top. Vambora. Se liga aí na nave, cara. Que show. Tem pressão não, hein? Deixa quieto. Aqui é só de consumo, viu? Esperar a escaninha ali passar. Bora. Caminhão louco, hein, cara? Tá maluco. O Vanderlei Simulador aí acertou demais na escolha aqui desse caminhão, viu? Aqui é top com força.
Quase não tem pressão, né? Olha só. Tô encostando direito o acelerador, o bichão vai embora, mano. Tá maluco. Viagem bem curtinha, de apenas 18 km, né? É logo ali. Bora que bora. Dá um vácuo aqui no vovão, hein? Não é vovô não, é um Renaultzinho. O povo não dá licença, olha só, cara. Tem a parte da direita ali, mas os caras não vão pra lá. Começamos errado, bora terminar, hein? Muita pressão. E deixa o like aí, meu povo. Esquece não, hein. O joinha de vocês é importante demais pro canal, cara. Só agradecer o apoio e a força de todos vocês aí, né? Os de longa data aqui no canal. Deixem nos comentários que com o tempo que você segue o canal, né? Quanto tempo tem. Você é novo inscrito aí. E pra quem não tá ligado, ainda tem meu canal de lives ali, galera. Boot Lives, né? Onde eu faço live com os parceiros. Botando pressão. Agora que esses servidores aí dedicados, né? Do mapa Eldorado, mapa RBR. E outros mapas também que eu vou estar entrando logo menos. Ficou ainda mais top aí de fazer live, né, cara? Servidor dedicado ficou show demais, ainda mais com mods aí brasileiros. Antes você poderia rodar ali com muita gente, né? Só que eram truques MP. Não dá pra colocar mods nem nada. Agora ficou bom, hein? O buraco ficou meio esquisito. Não entendi nada. Cruzadinho de marcha aí, ó. Aí vale o joinha de vocês, hein. Bora tacar o dedão aí no like, povo. Esquece não. Só os brabos aí fortalecendo, hein. Só os brabos que curte, moço. E virar aqui é complicado, hein. Ainda mais com o Bitruque. Acho que sobe na guia. Não tem nem o que fazer. Melhor virar aqui com bitrem do que com bitruque. Enrosquema aqui, meu povo. Aqui na rua eu tô marchado, hein. Alô, pneu. Não tem o que fazer, não. Olha só lá atrás. Bom,
Bom que já estamos chegando aqui, né? Descarregar em busca do próximo frete. Obra toda aí, ó. Show demais, né, cara? Buguezinho na câmera zero, como sempre. Que é de praxe aqui no ETS2. Só dar uma câmera zero aqui, né? Já era. Ctrl zero. Ali o conjunto. Bora. Agora deu bom. Se não der câmera zero, não vai, né? Entreguinha concluída aí, deu excelente. 38 km, 1 hora e 40. Demorou, hein? Na vida real seria 50 minutos, 40 carregado no máximo. Dependendo do trecho, né? E aí sim, então, galerinha. Frete no bolso. Agora é só esperar o descarregamento, né? Tem ninguém aqui na obra pelo jeito, olha só. Toda vazia. Esperar os pessoal chegar aí, né? Os encarregados e tudo mais. Fazer o descarregamento e partir buscar uma verdura daqui a pouco, né? Tô olhando aqui um contrato aqui pertinho aqui, ó. Aqui nessas fazendas. Fazer ali o puxo da fruta, né? E é isso. Bora ver se vai dar bom, hein? E eu espero aí que vocês tenham gostado aqui do fretezinho de hoje. Aqui com o Dafon do Vanderlei Simulador. Obrigado mais uma vez, Vanderlei, pelo modzinho de qualidade, mano. Show demais. E é isso, hein? Contei com o apoio de todos e simbora. Falou, abraço. Tudo de bom.